Existem três partes que acontecem antes do bruxismo, e é bom a gente relembrar. A primeira parte delas, ampliando a primeira etapa que acontece, isso analisado em exames de sono, que são as polissonografias, é o que a gente conhece então como microdespertar, que é o acordar cerebral, digamos assim, é um microacordar cerebral. A gente não acorda, a gente não se levanta do sono, a gente não desperta do sono, mas é como se o nosso cérebro acordasse, tivesse um despertar. Então isso é chamado o microdespertar. Depois do microdespertar, a gente tem o que a gente chama de taquicardia. A gente consegue observar um aumento do batimento cardíaco através da eletrocardiograma, do eletrocardiograma, que a gente vai avaliar o batimento cardíaco aqui. E por fim, então, a terceira etapa que a gente vai ter aqui é a etapa que a gente vai chamar, deixa eu botar com uma outra cor, e eu vou botar a sigla em inglês para vocês se acostumarem, RMMA, que nada mais é uma sigla em inglês que diz atividade muscular mastigatória rítmica, né? Da sigla ao contrário, Rhythmic Mastigatory Muscle Activity, atividade muscular mastigatória rítmica. Então, basicamente, 4 segundos antes, ataque cardíaco 1 segundo antes do RMMA. Então, gravem bastante essa sigla aqui, ó, RMMA. A atividade muscular que acontece no bruxismo do sono, ela vem antes, ataque cardíaco, e vem antes, um pouco antes, o microdespertar.